Making of e cenas de bastidores de filmes e séries sempre são legais de se ver, porque aproxima o telespectador, nesse caso nós, da produção do filme, e você acaba descobrindo algumas técnicas e segredos que a equipe usa durante o processo de criação do projeto, e entendendo um pouco mais de como o filme foi feito. E hoje eu tô aqui pra falar do making of de Quebrando Regras, e mostrar o filme por trás das câmeras, do treino dos atores até as filmagens das cenas. Eu sou um daqueles que é fissurado e adoro assistir vídeos de bastidores, making of e behind the scenes, e saber mais sobre a produção de filmes, séries e jogos. Então, por que não fazer um vídeo falando sobre algo que eu gosto, de um dos filmes que eu mais gosto, que é Quebrando Regras? Bem, vamos lá, eu vou tentar ser o mais rápido e breve possível. A produção de Quebrando Regras começou no início de 2007, e a equipe do filme sempre teve em mente que os atores teriam que ter a mínima noção possível do MMA, porque vai que acontece algum acidente, quem que vai assumir o BO? Então, os atores contratados pro filme treinaram por 3 meses antes do início das filmagens em Orlando. Eles treinaram intensamente todos os dias, e durante os treinos os atores receberam ajudas de dublês, como Damon Caro e Jonathan Eusebio. I'm Jaimin Unsu, and I'm here training. I was signed to a film that's killing me already. Brutal training. I wasn't quite prepared for, you know, the heavy training. It's hardcore. They really, really put us through rigorous workouts to do it. I mean, it really is non-stop. The fighting that we're doing is MMA, mixed martial arts. It's a combination of everything. You're not only talking about your stand-up and your striking skill, you're talking about your throwing and all your ground game, your grappling. Algumas curiosidades bem rapidinhas. Sean Ferris teve que ganhar 7 quilos durante os treinos para ficar na forma ideal para interpretar o protagonista Jake Tyler. Futuramente, o ator disse que as gravações e treinos de Quebrando Regras foram um dos melhores momentos da carreira dele. Kanji Gandhi foi introduzido ao mundo do MMA durante Quebrando Regras, e o ator ficou fascinado pelas artes marciais. Inclusive, começou a treinar jiu-jitsu constantemente. Jaimon Hawson já treinava Muay Thai antes de Quebrando Regras, então alguns treinos para o ator foram mais tranquilos de encarar. Every single day we just went over and repetitions, and it was just non-stop. I'd spend 1 hour doing Muay Thai, I'd spend another hour doing Jiu-Jitsu, another hour doing wrestling on the mats. Along with weight training and cardio and dieting. Punches, kicks, blocks, combinations. And then we go train some more after that. 6 days a week. You alright? You alright? I'm alive. Yeah, I got a whole new respect. They're amazing. They're the best in the world. You know, you have all these different guys that are experts in different things. I got 3.5 hours of private training every single day. And I got to learn what normally takes people probably a year or 2 years. Yeah. It was tough, but it was awesome. Outra coisa bem legal é que Kanji Gandhi foi até a academia do lutador profissional Baz Rutten, onde o ex-campeão do UFC deu várias dicas para ele. We're here at Baz Rutten's gym. He's gonna give me some personal, essential MMA fighting experience. Come on, let's do it. Hey. Welcome. Gandhi. I'm good to be here. I was just checking if you never back down. You never back down. Yeah. That's our movie. Very cool. Let's go. Come on. Because if you will block a low kick and I hit it with my foot, that would not feel good. That would not feel good for me. It's really bad. That's why even if they throw it the right way with a shin bone, I block it different. See what I'm doing? I bring my always worse, especially on the street. That's where I'll use it. Well, we want to stay away from it. Of course not. As cenas de luta do filme foram todas coreografadas pelo dublê Larnell Stovan. Durante as gravações, alguns dos atores usaram capacetes para gravar as cenas em pé e no chão. Action! Thank you.
oh, it's a unicorn. You know what I mean? Yeah. Here we go. Eu também consegui encontrar um vídeo gravado de cima, mostrando a área de filmagem por completo. Bem, pessoal, isso foi tudo que eu consegui encontrar. O resto é só entrevistas chatas que eu acho que ninguém se importa. Enfim, se vocês quiserem ver todos os vídeos por completo, eu vou colocar eles na descrição, beleza? Deixa o like no vídeo pra me ajudar, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. A gente se encontra na próxima, beleza? Fui!